Salve! O vídeo de hoje é minha coleção de slime. Então, gente, vou começar, né? Gente, eu separei algumas slimes, né? Então, todas as minhas slimes em cima da mesa. Olha isso, gente. Esse aqui é potinho, tá, gente? Mas olha só quanto slime. Tem slime aqui. Tem slime aqui, gente. É muita slime. Então, se você quer ver esse vídeo, bora lá. Gente, deixa eu tirar essa paleta aqui do meio. Então, bora lá. Gente, eu vou começar de 3 em 3. Não, de 1, 2, 3, de 5 em 5. Começar por esse verde limão, que não parece ser um verde limão, ele parece branco na tela. Tá chovendo, mãe? Na tela, ó, gente, tá chovendo aqui em casa. Mas, ó, ele é clique, ó. Pera aí, ó. Ele é muito glossy. Ele abre demais. Ele faz um bobo pops. Já comecei a fazer slime em 2016. Gente, as unhas estão crescendo. Que eu vou gravar um vídeo com as minhas unhas gigantes. Mas, ó, gente. Seguinte, gente. Esse é o último vídeo do canal por enquanto. Eu vou sumir um pouquinho do canal por causa dos estudos, tá bom? Então, depois eu vou voltar pro canal sim de novo. Gente, eu vou guardando tudo aqui embaixo. Próximo é esse azulzinho clarinho. Deve ser fluffy. Não, ele é fluffy, gente. Só que não é... Ele é fluffy, só que ele é um fluffy glossy. Ó, gente. Nossa, eu tô na segunda, já tá com 2 minutos e 6 segundos. 7, 8 agora. 9, 10, 11. Gente, olha isso. Gente, olha isso. Ele é muito glossy. Ele é muito glossy. Tá fazendo uma bolha. Olha. Não deu muito bem pra fazer bolha. You. Gente, eu vou mostrar pelo menos umas 10 hoje. E mais algumas amanhã, e mais depois, até completar minha coleção inteira. Tem 56 slimes, 56. Mas, ó, esse é um duro, que ele é o Danoninho. Que ele nem tem cor de Danone, na verdade, né, gente? Ele nem tem cor de Danone. Gente, ó, o próximo é esse aqui. Que ele é uma fluff que eu fiz ontem, ó. Esse. Então eu vou mostrar mais 3, ó. Pra acabar o vídeo. Que não pode ter muito mais de 3 minutos. Muito mais, não. Esse é uma butter. Uma butter slime. Olha isso, gente. É uma butter. Na verdade, isso aqui é butter mesmo. Ó. Gente, a próxima é essa aqui minha. Gente, eu vou mostrar mais algumas. Mas, ó, a próxima é gelelé, ó. Essa gelelé. Que, ó, eu taquei raspinha de giz nela. E taquei água e ativador nela. E ela ficou assim, ó. Aí eu taquei água e taquei ativador nessa gelelé. E ela ficou assim. Ficou muito boa. Gente, agora é a penúltima. Que é essa aqui, ó. Gente, ó. Essa é a moeba. Ó, a moeba. Eu tenho há muito tempo, será a moeba? Gente, a última desse vídeo de hoje é essa que eu pedi pra uma amiga minha fazer, que eu já mostrei ela 1000 vezes no canal. Essa verdinha. Gente, ela parece muito um verde bem escuro. Só que ele é verde água e não é verde escuro. Ó. Ele é um verde claro. Na verdade, ele não é verde claro, ele é verde escuro sim. Só que ele é um verde cor do oceano. Gente, ó. Ele tá muito bom. Ele parece uma pôr, mas ele não é.
Gente, eu decidi mostrar mais uns pra vocês, mais alguns. Gente, eu vou mostrar, pra completar, eu vou mostrar pra vocês o brigadeiro, pra quase acabar de completar. Gente, peraí, gente, que bugou aqui. O celular caiu de novo. Caiu 2 vezes. Caiu a terceira. Eita, gente, bugou aqui, peraí. Vou colocar de novo. Coloquei, ó, peraí. Peguei o potinho de novo. Eu vou mostrar só mais 2. Esse aqui, ó. Ele é bem pequenininho, que minha cola tava acabando. O próximo é esse aqui, ó. Que ela é uma quimeleca com bolinha de isopor. Tá, não, tá. Gente, olha só. E pra completar de última, essa butter. Essa super butter slime. Gente, ó. Essa super butter. Gente, ó. E já então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe like. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar as notificações e me seguir nas redes sociais que eu estou aparecendo. Tira a tela agora pra vocês. E beijinhos e tchau! Chega,